Obrigado. Não? Obrigado eu. O bonito dos comboios é que não interessa para onde é que vão. O importante é decidir embarcar. Acorda! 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 O Pai Natal esteve aqui! Ele esteve aqui! Depressa! Depressa! Mãe! Pai! Acordem! Acordem! O Pai Natal não é cá! O Pai Natal não é cá! Encontrei isto no assento do meu trenó. É melhor cozer esse bolso. Sr. N. Oh, mas que lindo guiso. De quem é? Do Pai Natal. Ah, é? A sério? Oh, mas que pena. O que é isto? Não toca. Tenho-te pena, filhote. Fala, meninos. Não nos podemos atrasar. Durante algum tempo, muitos dos meus amigos ouviam o guiso. Mas com o passar dos anos, foi caindo em silêncio para todos eles. Um Natal, até a Sara descobriu que já não ouvia o seu doce tilintar. Apesar de ter crescido, o guiso ainda toca para mim, tal como para todos os que realmente acreditam.